thrill like discovery. Discovery Channel. Explore your world. No calor causticante do deserto da Austrália, a cobra Pierce caça sua presa. Ela carrega em seu armamento menos de 2 milésimos de 28 gramas de veneno, uma potência que poderia matar 250 mil de camundongos. Ninguém sabe por que este animal necessita do equivalente a uma bomba atômica em sua boca. Mas sem os membros e patas de outros predadores, as cobras tiveram que encontrar outros meios de se assegurarem de um abate. Último guia de cobras. As cobras já existem há mais de 1 milhão de anos depois dos seres humanos modernos. Elas se espalharam pelo mundo, exceto em regiões polares e em algumas ilhas. A religião dotou as cobras de poderes místicos, invocando emoções humanas que vão da reverência ao medo completo. As cobras vivem entre nós. Ainda achamos difícil aceitar sua presença perto de nossas casas, quer você as veja, quer não. No entanto, esta cobra de milharal é totalmente inofensiva. Embora todas as cobras tenham o mesmo plano corporal fundamental, existe uma grande variedade delas. Chegando a medir até 10 metros de comprimento, a sucuri verde é quase 10 vezes mais longa que a típica cobra de milharal. E com 210 quilos, ela é 7 mil vezes mais pesada que a cobra cega, que pertence à família que inclui a menor cobra do mundo. Existem aproximadamente 2.700 espécies de cobras diferentes. 70% delas saem de ovos. As outras nascem vivas, depois de se libertarem de um saco de membrana que contém ovos.
O veneno e as presas são encontradas em apenas um quarto de todas as cobras conhecidas. Mas todas as espécies têm métodos de ataque e defesa adaptados ao habitat, que vai de florestas pluviais a desertos. Esta é a cauda de uma cobra de sela. Se você for uma rã, isto é uma minhoca. Mas não por muito tempo. Uma vez tentada, a rã se transforma de predadora em presa, num único salto. As cobras vivem subrepticiamente. São rápidas e fortes. Do alto das árvores às profundezas do oceano, as cobras se transformaram numa desvantagem aparente dentro de um sucesso evolutivo. Sendo animais sem membros, elas são a surpresa e, às vezes, os temíveis sobreviventes. No que diz respeito aos sentidos, as cobras são particularmente mal equipadas. Esta cobra capelo não está hipnotizada pela música do encantador de serpentes. Na verdade, ela não pode ouvi-la como nós. Faltando uma orelha externa e tendo uma orelha central pouco desenvolvida, ela apenas capta vibrações quando a mandíbula inferior está em contato com o solo. E com uma visão relativamente deficiente, a cobra capelo fixa seu olhar no movimento. Nos crótalos, como a cascavel, a visão é completada por dois sensores de calor côncavos logo abaixo dos olhos. Estas fossas estão alinhadas com pequenas células receptoras sensíveis a mudanças de temperatura de 2 milésimos a 1 grau centígrado. Em seu habitat no deserto, a cascavel percebe a diferença entre uma brisa quente e o calor desprendido pela sua presa em potencial. O cérebro assimila esta informação e a combina com imagens visuais para localizar sua presa com precisão. Ela é tão minuciosa que terá quase 100% de sucesso no ataque. A importância da visão varia enormemente entre as espécies de cobras. A cobra cega tem um olho degenerado, apenas uma célula receptora de luz. Os olhos de muitas cobras noturnas são tão sensíveis que podem seguir a pista da íris para uma fenda durante o dia. A maioria das cobras é incapaz de enfocar seus olhos como os humanos. Ao invés disto, elas movem a lente para dentro e para fora como uma câmera. A cobra de focinho largo é a única cobra que consegue enfocar mudando a forma de sua lente. Ela também enxerga em três dimensões. O crânio entalhado de maneira única permite que os olhos da cobra possam convergir para a frente. Algumas cenas deste programa podem ser consideradas perturbadoras. Recomenda-se discrição pela parte dos telespectadores. As cobras podem sentir o sabor do ar e o odor que ele carrega. Um aparelho especializado chamado órgão de Jacobson é encontrado em todos os répteis. Nas cobras, as pontas duplas da língua empurram moléculas de aroma do ar e as depositam dentro do órgão, passando informação ao cérebro. Apesar da visão relativamente deficiente, o órgão de Jacobson de uma cobra de milharal permite que ela persiga um camundongo com rápidos piparotes da língua.
Para a sucuri verde, as ferramentas de caça são as mesmas. É a presa que varia. Um camundongo dificilmente satisfaria uma sucuri de 10 metros, mas um caimão anão sim. Este parente do alligator é um desafio imponente. A sucuri não desanima. Contando com sua força imensa, ela tira a vida de sua presa indefesa. Mas como é possível para uma cobra devorar um animal maior que sua boca? Um desenvolvimento prematuro na evolução das cobras foi a reconstrução de suas cabeças. Os ossos da mandíbula e o crânio são unidos por ligamentos elásticos, ao invés de estarem encaixados firmemente um no outro. Isto permite que as cobras alarguem suas mandíbulas e expandam a capacidade de suas bocas. A mandíbula também foi dividida no queixo para poder separá-la e abri-la mais ainda. Elas usam seu dente que aponta para trás para agarrar sua presa ao invés de mastigar ou dilacerar como os outros predadores. O mais recente avanço na história evolutiva das cobras é o desenvolvimento das presas. Apenas um quarto de todas as espécies de cobras criam dentes maiores com um tubo entalhado ou vazio no meio que se parece com uma agulha hipodérmica. Agora elas podem soltar veneno. O veneno é produzido por glândulas salivares modificadas encontradas no topo da boca da cobra. Sendo uma mistura de proteínas, o veneno pode destruir tecidos ou atacar funções de nervos e músculos. Depois que esta víbora do Gabão ataca, o coração do rato bombeia o veneno por todo o corpo. Agora a cobra pode esperar e capturar o rato morto usando seu órgão de Jacobson. A naja é a maior cobra venenosa do mundo. Pode crescer até mais de 6 metros. Ela ataca, na maior parte, outras cobras, mesmo venenosas. A cobra do mangue solta um veneno mais ameno através de um conjunto de pequenas presas na parte de trás da sua boca. No entanto, a naja injeta seu potente veneno com as presas na frente de sua boca. Apesar de pequenas em comparação com a víbora do Gabão, as najas não são menos eficazes. Quando ataca, a naja morde com força, assegurando-se de que o veneno deixe sua marca. Em poucos minutos, a cobra do mangue está morta.
Cobras, cujo veneno destrói a maioria dos tecidos, pode causar feridas devastadoras em membros humanos. Mas mortes por causa de cobras consideradas perigosas ainda são bastante raras. Olha só esta aqui. Essa aí, qual o tipo dela mesmo? Há que se ter muito cuidado e verificar... O herpetólogo Harry Green está trabalhando para dissipar o mito de que cobras são monstros mordedores. Este animal deve ser velho. Exagera-se demais com a mordida de cobra como um problema de saúde pública nos Estados Unidos. Achamos que, provavelmente, 1.000 pessoas ou mais sejam mordidas a cada ano. Das quais é provável que menos de 10 delas morram anualmente nos Estados Unidos. A mordida de cobra é basicamente um problema de pessoas que lidam com cobras ou pessoas que não tomam cuidado quando estão lá fora. Ficamos histéricos com esse problema de saúde pública. Chegamos ao ponto de matarmos cobras em todos os lugares. Lembre-se, não ponha as mãos em lugares que não vê. Assim nunca vai se machucar. As cobras não são apenas predadores. São presas e possuem meios inventivos de defesa. Esta cobra cuspideira vermelha lança veneno em cima dos olhos de seus atacantes. Uma cobra capelo não pode cuspir, mas pode criar uma ilusão de ótica. No entanto, às vezes, este jogo se transforma num blefe duplo. Na África do Sul, os suricates fazem de pequenas cobras suas presas. Mas desafiarão uma cobra-capelo para defender seus filhotes. A cobra-capelo se espalha fazendo com que pareça maior do que é na realidade. Os suricates se juntam para parecerem um animal grande diante da cobra. Desta vez, o confronto termina empatado. A venenosa víbora de escamas serrilhadas aparece na África e em partes da Ásia, em áreas densamente povoadas. Sua presença mortal é alertada ao esfregar suas escamas profundamente enrugadas nos lados de seu corpo. Mas como uma cobra inofensiva vai se defender? Ela vai aparentar algo que não é. Uma das coisas engenhosas sobre as cobras é que, tendo um formato corporal tão simplificado, é mais fácil delas parecer com outra coisa sem fazer grandes modificações. Esta é uma cobra rateira do Oriente Médio, que parece e soa muito com uma víbora de escamas serrilhadas. Esta cobra é muito inofensiva. Acabam de vê-la morder meu dedo e nada de mal me aconteceu. Ela faz um som enquanto silva e a víbora de escamas serrilhadas faz o mesmo som ao esfregar suas escamas. É um belo exemplo de mimetismo. Se eu estivesse no Oriente Médio e ouvisse esse silvo, eu provavelmente recuaria, pois poderia ser uma víbora de escamas serrilhadas, um animal extremamente perigoso. Estas são as cores do perigo. Elas pertencem à venenosa cobra coral. Mas esta cobra, a chantila, tem cores parecidas. No entanto, a cobra coral vê através do disfarce. Outras cobras imitam melhor. Estas cores pertencem a um grupo de cobras conhecido como falsas corais. Sendo réplicas quase perfeitas, elas enganam muitos predadores na maior parte das vezes. Como diz o velho ditado americano, vermelho para preto não tem veneno. Vermelho para amarelo mata qualquer um.
Todas as aproximadamente 27 mil espécies de cobras de hoje descendem de um ancestral comum. Infelizmente, os registros fósseis são tão pobres que se sabe muito pouco sobre os detalhes da evolução das cobras. Os melhores indícios são provas atuais ao invés de restos fragmentados do passado. Vejam a surucucu. Apesar de ter sobrevivido a uma mordida de surucucu, Jean Ripa continua a colecionar e estudar esta cobra tão rara. Até recentemente, a escassez de surucucus significava que dela se sabia muito pouco. Um problema que os zoológicos tiveram foi tentar obter bons espécimes, e foi exatamente aí que eu entrei e me vi colecionando surucucus e me sustentando enquanto fazia isso. Passei meses e meses em florestas pluviais só procurando surucucus, pegando-as sem machucá-las. A surucucu é encontrada basicamente na maior parte da América do Sul e em partes da América Central. Ela requer um ambiente específico, de preferência um lugar refrescante, escuro e úmido, como a floresta pluvial. A surucucu é certamente uma cobra muito diferente da maioria das outras e sua raridade, é claro, faz com que ela seja uma das mais procuradas pelos herpetólogos. É a maior de todas as víboras, talvez a mais pesada de todas as cobras venenosas. Ela chega a pesar mais de 20 quilos. É o único crótalo do Novo Mundo que põe ovos. Ela tem uma espinha dorsal em sua cauda que é completamente única no gênero, pois é vibrada nos gravetos ou folhas para produzir um som de alerta, como a cascavel. Acho que eu tinha 27 anos quando peguei minha primeira surucucu. Eu estava sozinho no Suriname. Era noite numa área de floresta pluvial. Eu não tinha nenhum equipamento e tive que jogá-la simplesmente com as minhas mãos na minha mala. Certa vez fui perseguido. Uma surucucu deixou uma toca e me seguiu a uns 10 metros de distância pela floresta. Esta cobra, às vezes, é uma companhia muito perigosa. Basicamente, a ideia é capturar a cobra com o mínimo de tensão possível para que ela sobreviva depois do transporte, o suficiente para a reprodução. Tudo bem. É claro que se deve ter em mente que é tudo uma questão de sorte. Bom trabalho. Muito bom. Tivemos sucesso. Pode-se caminhar por 2 dias e encontrar uma, ou então 3 meses e não encontrar nenhuma. A experiência de Jean com estas cobras o levou a crer que pode haver mais do que uma espécie. Estudando suas próprias cobras, ele começou a suspeitar que as surucucus da América do Sul e da América Central eram completamente diferentes, baseado em variações da estrutura corporal. Harry Green e Kelly Zamudio, de Berkeley, estiveram testando uma ideia similar. Mas, ao estudar o DNA da surucucu, obtiveram resultados surpreendentes. O que uma vez era considerado uma espécie única, na verdade, foi descoberto serem 3.
E isto nos dá uma ideia fundamental para entender como as cobras de hoje evoluíram. O que vemos na tela são as sequências de três cobras. Embaixo temos as duas formas da América Central e em cima temos a da América do Sul. Eu coloquei essas três lado a lado para contrastar, porque se mexermos no DNA aqui, mexemos nas sequências. Podemos ver que as duas da América Central são muito similares, mas existem grandes diferenças entre as da América Central e a da América do Sul. Então, a partir destes dados, as sequências e diferenças entre as diferentes subespécies, podemos reconstruir uma árvore evolutiva que indica claramente a relação entre as subespécies e a história evolutiva das espécies como um todo. As surucucus da América do Sul foram separadas daquelas da América Central pela elevação dos Andes há mais de 12 milhões de anos. Uma cadeia montanhosa que descia por onde hoje é a Costa Rica separou as surucucus da América Central. E isso resultou na evolução de três espécies separadas da cobra. O isolamento geográfico força todos os animais a se desenvolverem por caminhos separados. Os cientistas podem começar a seguir esses caminhos do passado evolutivo das cobras estudando o DNA, os blocos construtores da vida. A origem das cobras é um pouco duvidosa e certamente é algo que aconteceu há mais de 100 milhões de anos. Hoje em dia, achamos que as cobras surgiram de um grupo de lagartos. Ao observar este grupo de lagartos, a perda dos membros e alongamento do corpo é algo que aconteceu evolutivamente por várias vezes, provavelmente dezenas de vezes. É como se certos grupos de lagartos tivessem se tornado animais rastejantes ao perderem suas pernas e ficassem alongados. A maioria das experiências não parece ter ido muito longe. Hoje só restam algumas espécies. Uma delas deslanchou de verdade as cobras. Os restos desta experiência de sucesso podem ser vistos próximos à cauda deste esqueleto de pitão. Pequenas esporas, que uma vez foram pernas traseiras, se projetam através da pele de pitões vivos. Mas para se locomoverem, as cobras devem contar com um complexo sistema de fibras musculares e tendões envolto em 300 costelas. Flexionar músculos específicos permite às cobras se moverem de várias formas. Cobras grandes e volumosas se movem como lagartas, sendo que uma onda de atividade muscular se locomove da cabeça à cauda. Chamada de locomoção retilínea, ela agarra o solo com as bordas das escamas de seu ventre arrastando-se para a frente. Caçando uma presa num celeiro, a cobra de milharal está entre o pneu e o aro de metal de uma roda velha. Incapaz de se mover para o lado, a cobra é forçada a se mover como um acordeão. Mas este movimento de sanfona requer muita energia. Uma vez livre da roda, ela volta a se mover normalmente. As cobras adaptaram seus métodos limitados de locomoção para trabalhar numa imensa variedade de habitats. Através de sua evolução única, elas provaram que os membros não são necessários para correr, escalar, pular ou nadar.
Viver no oceano presenteou a cobra do mar com grande quantidade de desafios complicados de adaptação. Uma cauda em forma de remo e uma quilha que vai ao longo do seu ventre permitem que a cobra do mar deslize sem esforço pela água. Um único pulmão do tamanho do seu corpo faz com que ela flutue e permite que ela mergulhe até 100 metros e consiga ficar até 5 horas sob a água com apenas uma tomada de ar. Para garantir um abate rápido quando estiver caçando peixes e enguias, a cobra do mar usa um veneno poderoso que é mais tóxico do que o do seu parente mais próximo, a naja. Tendo se adaptado tão bem ao oceano, a terra firme não é uma opção para muitas cobras do mar. A maioria delas não tem a formação de escamas ventrais que agarram o solo, permitindo que se movam e sobrevivam na terra firme. As escamas ventrais são escamas grandes e achatadas. Elas são ligadas às costelas por uma série de músculos. Agindo em conjunto com outras escamas ventrais, elas atuam como bandas de rodagem num pneu, possibilitando seu movimento de arrasto. Estas escamas são tão eficazes que algumas cobras, como a cobra de milharal, conseguem escalar verticalmente. As escamas de cobra fazem parte da pele, não são apenas uma cobertura. Elas protegem a cobra, permitindo uma elasticidade e flexibilidade consideráveis. Mas seus usos podem ser tão variados quanto seus notáveis padrões e cores. As cobras mudam sua pele constantemente. As células vivas abaixo da superfície se separam em direção das células de cima. Como as células velhas se destroem, a pele externa da cobra engrossa e está pronta para ser descartada. Uma escama transparente chamada de bril, que cobre o olho, toma uma coloração leitosa, um claro sinal da transformação que está por vir. Com a ajuda de uma tora ou rocha para se esfregar, a cobra literalmente se arrasta para fora da sua pele num processo conhecido como mudança de pele.
Só resta um vestígio fantasmagórico no padrão e coloração da pele descartada. As células de pigmentação que dão às cobras cores muitas vezes brilhantes permanecem nela. As cobras precisam contar com seus arredores externos para se aquecerem ou refrescarem, diferente dos mamíferos e outros animais que podem regular a temperatura de seus corpos. É por isso que as cobras não podem sobreviver ao norte ou sul de uma latitude de 69 graus. A cobra do gênero Thamnophis da América do Norte lida com temperaturas de inverno de menos 40 graus, escondendo seu corpo no subsolo entre milhares de semelhantes. No calor da primavera, elas saem em massa. Para um geólogo, isto é um simples sumidouro de pedra calcária. Mas para um biólogo, isto é uma mina de ouro. O Dr. Robert Mason estudou estas cobras por 15 anos e resolveu muitos mistérios do seu curioso ciclo de vida. Bom, aqui estamos numa mina de pedra calcária com o tamanho aproximado de uma sala de estar. E eu estou rodeado por 12, 15 mil cobras do gênero Thamnophis. Estas cobras oferecem uma excelente oportunidade de estudar algumas questões muito difíceis, porque estes números aqui não têm precedentes. Nunca se poderá ver um número tão grande delas em outro lugar do mundo. Existem diversas razões envolvendo a superhibernação destas cobras. A maioria dos animais, quando sai na primavera, tem a luxúria do tempo. Estas cobras não têm esta luxúria do tempo. Por isso, elas, de certo modo, ultrapasseiam o sistema. Com isto, quero dizer que o macho produz seu esperma no outono e o armazena durante o inverno. E quando saem da hibernação na primavera, estão prontos para acasalar imediatamente. Assim que saem, querem cortejar e fertilizar uma fêmea. As fêmeas também ultrapasseiam o sistema. Estas cobras não conseguem apenas armazenar esperma por 6 semanas, chegam a fazê-lo literalmente por anos. Assim, esta fêmea poderia produzir descendentes resultantes de um acasalamento de vários anos atrás. Assim que a fêmea sai do covil, ela é abordada por dezenas de pretendentes em potencial. Atraído por seu aroma único, o macho esfrega seu queixo contra a fêmea esperando estimulá-la. Eles criam o que é conhecido como bola de acasalamento em volta de uma única fêmea, uma competição em massa onde poderá haver poucos vencedores. Esta única fêmea pode ser sua única chance de acasalar este ano. Como esta fêmea escolhe, por exemplo, este macho afortunado entre centenas de pretendentes? Ainda não sabemos por quê. Em muitas outras espécies de mamíferos, por exemplo, são os grandes machos que acasalam com as fêmeas. No caso da cobra do gênero Thamnophis, não é bem assim. Às vezes vemos grandes fêmeas acasalando com machos pequenos e vice-versa. Existem outras deixas importantes para estas cobras, que permitem às fêmeas escolherem seu próprio parceiro. As fêmeas, depois de deixarem este covil, irão se dispersar pelos campos e pântanos onde se alimentarão durante o verão e é lá que darão à luz aos seus filhotes no final de agosto. Os bebês nascem vivos e existe uma coisa misteriosa com eles. Chamamos este ano de perdido, porque no outono, imediatamente após darem à luz, as fêmeas e os machos adultos retornarão a estes mesmos covis. Mas os bebês são um mistério, não sabemos onde eles estão. Não há nenhuma cobra recém-nascida neste covil. Onde estarão elas? Onde eles hibernam neste primeiro ano? Isto é um grande mistério para nós e queremos descobrir.
Nos áridos pinhais da Carolina do Norte, a cobra de milharal sai da sua toca invernal. É primavera e ele está pronto para acasalar. O ato de acasalamento com as cobras é de uma graça e beleza sinuosas. Um mês após o acasalamento, a cobra de milharal fêmea põe seus ovos numa cavidade segura. Os cuidados maternos terminam aqui. Os embriões da cobra de milharal se desenvolvem dentro da casca protetora e coriácea. Depois de uns 2 meses, as jovens cobras de milharal quebram suas cascas. Algumas saem imediatamente. Outras podem esperar vários dias antes de porem suas cabeças para fora sozinhas. Na história da humanidade, as cobras foram objeto de mitos e lendas, muitas vezes de demônios. No Jardim do Éden, o mal foi incorporado na forma de uma serpente condenada por Deus a arrastar-se em seu ventre eternamente. Ainda existem muitas culturas onde as cobras são reverenciadas e dotadas de poderes mágicos. No norte do Transvaal, da África do Sul, está sendo realizado um ritual humano de fertilidade. Enquanto as jovens da tribo Venda dançam ao redor da fogueira, elas unem seus braços para simbolizar os movimentos de um pitão. O pitão está no coração de muitas lendas vendas. Uma história conta que um pitão casou com 2 mulheres. Outra conta que um pequeno pitão vive dentro dos úteros das mulheres e tem um papel vital na concepção. Para os Vendas, a cobra é uma força potente de vida e não um espírito maligno. Os mexicanos antigos acham que a cobra é um deus que não só liga o submundo ao firmamento, mas também a terra ao universo. Na linguagem destas civilizações perdidas, a constelação de Escorpião era chamada de Amaru, que significa cobra.
A constelação tinha uma influência espiritual sobre toda a cultura da América Central e do Sul. Os humanos sempre foram tentados a mitologizar as cobras. Não é difícil ver por quê. Os ancestrais das cobras surgiram de uma experiência evolutiva que as deixou sem membros. Ainda são uma das histórias de maior sucesso no mundo natural. As cobras estão na Terra há milhões de anos e deverão continuar por muitos outros milhões de anos enquanto ninguém interferir. Não há razão para crer no contrário. Elas são extremamente bem adaptadas ao meio ambiente em que vivem. Devido às oportunidades, elas continuarão a viver por muitos milhões de anos. Discovery Channel. Explore your world. No calor causticante do deserto da Austrália, a cobra Pierce caça sua presa. Ela carrega em seu armamento menos de 2 milésimos de 28 gramas de veneno, uma potência que poderia matar 250 mil de camundongos. Ninguém sabe por que este animal necessita do equivalente a uma bomba atômica em sua boca. Mas sem os membros e patas de outros predadores, as cobras tiveram que encontrar outros meios de se assegurarem de um abate. Último guia de cobras. A
As cobras já existem há mais de 1 milhão de anos depois dos seres humanos modernos. Elas se espalharam pelo mundo, exceto em regiões polares e em algumas ilhas. A religião dotou as cobras de poderes místicos, invocando emoções humanas que vão da reverência ao medo completo. As cobras vivem entre nós. Ainda achamos difícil aceitar sua presença perto de nossas casas, quer você as veja, quer não. No entanto, esta cobra de milharal é totalmente inofensiva. Embora todas as cobras tenham o mesmo plano corporal fundamental, existe uma grande variedade delas. Chegando a medir até 10 metros de comprimento, a sucuri verde é quase 10 vezes mais longa que a típica cobra de milharal. E com 210 quilos, ela é 7 mil vezes mais pesada que a cobra cega que pertence à família que inclui a menor cobra do mundo. Existem aproximadamente 2.700 espécies de cobras diferentes. 70% delas saem de ovos. As outras nascem vivas, depois de se libertarem de um saco de membrana que contém ovos. O veneno e as presas são encontradas em apenas 1/4 de todas as cobras conhecidas. Mas todas as espécies têm métodos de ataque e defesa adaptados ao habitat que vai de florestas pluviais a desertos. Esta é a cauda de uma cobra de sela. Se você for uma rã, isto é uma minhoca. Mas não por muito tempo. Uma vez tentada, a rã se transforma de predadora em presa, num único salto. As cobras vivem subrepticiamente, são rápidas e fortes. Do alto das árvores às profundezas do oceano, as cobras se transformaram numa desvantagem aparente dentro de um sucesso evolutivo. Sendo animais sem membros, elas são a surpresa e, às vezes, os temíveis sobreviventes. No que diz respeito aos sentidos, as cobras são particularmente mal equipadas. Esta cobra capelo não está hipnotizada pela música do encantador de serpentes. Na verdade, ela não pode ouvi-la como nós. Faltando uma orelha externa e tendo uma orelha central pouco desenvolvida, ela apenas capta vibrações quando a mandíbula inferior está em contato com o solo. E com uma visão relativamente deficiente, a cobra capelo fixa seu olhar no movimento. Nos crótalos, como a cascavel, a visão é completada por dois sensores de calor côncavos logo abaixo dos olhos. Estas fossas estão alinhadas com pequenas células receptoras sensíveis a mudanças de temperatura de 2 milésimos a 1 grau centígrado. Em seu habitat no deserto, a cascavel percebe a diferença entre uma brisa quente e o calor desprendido pela sua presa em potencial. O cérebro assimila esta informação e a combina com imagens visuais para localizar sua presa com precisão. Ela é tão minuciosa que terá quase 100% de sucesso no ataque.
A importância da visão varia enormemente entre as espécies de cobras. A cobra cega tem um olho degenerado, apenas uma célula receptora de luz. Os olhos de muitas cobras noturnas são tão sensíveis que podem seguir a pista da íris para uma fenda durante o dia. A maioria das cobras é incapaz de enfocar seus olhos como os humanos. Ao invés disto, elas movem a lente para dentro e para fora como uma câmera. A cobra de focinho largo é a única cobra que consegue enfocar mudando a forma de sua lente. Ela também enxerga em três dimensões. O crânio entalhado de maneira única permite que os olhos da cobra possam convergir para a frente. Algumas cenas deste programa podem ser consideradas perturbadoras. Recomenda-se discrição pela parte dos telespectadores. As cobras podem sentir o sabor do ar e o odor que ele carrega. Um aparelho especializado chamado órgão de Jacobson é encontrado em todos os répteis. Nas cobras, as pontas duplas da língua empurram moléculas de aroma do ar e as depositam dentro do órgão, passando informação ao cérebro. Apesar da visão relativamente deficiente, o órgão de Jacobson de uma cobra de milharal permite que ela persiga um camundongo com rápidos piparotes da língua. Para a sucuri verde, as ferramentas de caça são as mesmas. É a presa que varia. Um camundongo dificilmente satisfaria uma sucuri de 10 metros. Mas um caimão anão, sim. Este parente do alligator é um desafio imponente. A sucuri não desanima. Contando com sua força imensa, ela tira a vida de sua presa indefesa. Mas como é possível para uma cobra devorar um animal maior que sua boca? Um desenvolvimento prematuro na evolução das cobras foi a reconstrução de suas cabeças. Os ossos da mandíbula e o crânio são unidos por ligamentos elásticos, ao invés de estarem encaixados firmemente um no outro. Isto permite que as cobras alarguem suas mandíbulas e expandam a capacidade de suas bocas. A mandíbula também foi dividida no queixo para poder separá-la e abri-la mais ainda. Elas usam seu dente que aponta para trás para agarrar sua presa ao invés de mastigar ou dilacerar como os outros predadores. O mais recente avanço na história evolutiva das cobras é o desenvolvimento das presas. Apenas um quarto de todas as espécies de cobras criam dentes maiores com um tubo entalhado ou vazio no meio que se parece com uma agulha hipodérmica. Agora elas podem soltar veneno.
O veneno é produzido por glândulas salivares modificadas encontradas no topo da boca da cobra. Sendo uma mistura de proteínas, o veneno pode destruir tecidos ou atacar funções de nervos e músculos. Depois que esta víbora do Gabão ataca, o coração do rato bombeia o veneno por todo o corpo. Agora a cobra pode esperar e capturar o rato morto usando seu órgão de Jacobson. A naja é a maior cobra venenosa do mundo. Pode crescer até mais de 6 metros. Ela ataca, na maior parte, outras cobras, mesmo venenosas.